Eletrônicos que não são mais utilizados têm um destino: o Giresol, Centro de Gerenciamento de Resíduos Sólidos. Aproximadamente uma tonelada chega aí por semana, diretamente das coletas semanais em Jundiaí. Nós temos televisores, né, analógicos, nós temos computadores também antigos, nós temos celulares que são descartados aqui também. Então são mais esses tipos de materiais que nós recebemos aí semanalmente durante as coletas de seletiva e de catatreco. Eles vêm para uma área onde eles são separados, né, e existe uma empresa, nós temos um convênio com uma empresa que ela retira esses equipamentos e desmonta, fazendo aí a destinação correta de todos os componentes do eletrônico, né? Então, eles desmontam e fazem aí a destinação das partes que compõem o eletrônico. Entre todos os eletrônicos, o descarte de computadores e de smartphones, segundo esse assessor técnico de segurança de informação da Cijum, merece atenção especial. O motivo? Eles contêm muitas informações pessoais e sigilosas em sua memória, que podem acabar nas mãos de outras pessoas após o desmonte. O smartphone, ele é mais crítico, porque ele virou hoje uma máquina fotográfica, ele virou hoje o seu banco, né? Ele virou hoje o seu centro de mensagens. Então, na realidade, ele tem muitas informações sigilosas, que a gente chama de informações sensíveis dentro dele. Computadores, você acaba tendo imposto de renda, você acaba tendo planilhas, isso sempre vale fotos, enfim. Ele também é um armazém de informações. Ele alerta que, ao contrário do que muita gente pensa, deletar arquivos, esvaziar a lixeira ou resetar os aparelhos não apaga os dados. Eles só estão ocultos, mas ainda estão lá e podem ser recuperados com muita facilidade. Pensando nisso, existem 4 métodos de protegê-los antes de descartar o equipamento. 2 são mais complexos. Você pode desmagnetizar, porém a metodologia não é muito comum para nós aqui, que seriam com ímãs especiais para isso. Você pode usar uma técnica, que no caso eu vou indicar um profissional competente, que a gente chama de Shred, que ela grava informações em cima do HD ou em cima do smartphone, da memória do smartphone, de maneira que não se consiga recuperar a informação que estava lá. Os outros 2 podem ser feitos pelo próprio usuário. O ideal mesmo é você trabalhar com criptografia, tanto no smartphone como também nos computadores. Porque aí você pode usar o hard reset, você pode formatar, que não há problema da recuperação. Porque mesmo que for recuperado, o dado está criptografado e a pessoa não vai ter acesso à informação. Mas supondo que você não utilizou isso, como a maior parte das pessoas não utilizam, você pode destruir fisicamente, no caso do HD, né, no caso do pendrive ou até mesmo do smartphone, destruir, esmigalhar, martelar. E quando for fazer o seu descarte, lembre-se de tomar os devidos cuidados para garantir a segurança de quem vai recolher os pertences dos quais você desapegou e manter um ciclo sustentável do lixo. A forma correta mesmo é colocar nas coletas corretas, ou seja, numa seletiva, que nós temos aí 2 vezes por semana em 100% da cidade, ou no volumoso, no catatreco, nós temos 1 vez por semana também em 100% da cidade. Descartando nesses dias, né, e nessas coletas já está nos ajudando a recolher e trazer aqui para serem dado a destinação correta.